Agora voltando, vento a favor. Ele deu um cavalo de pau e deu essa amarrada aí, ó. Aí, Rubinho. Nico, em mostra 9 de abril de 2022. Adestrador e condutor Gino Benedetti, Canil Campos do Mirante, Lages, Santa Catarina, Brasil. Ele quer botar pra voar, ó. Olha o ânimo necande dele, ó. Acabou as espoletas, tá, ó. Olha lá, ó.